Alerta em Chihuahua esta tarde por la presença de um sismo que sacudiu o estado. É o mapa de monitoreio mundial del professor Anthony Lomax reporta um sismo de M4.8 preliminar ao norte del país, epicentro probable, Chihuahua. Por sua parte, é o Sismológico Nacional reporta que o epicentro foi ao oeste de Santa Rosalia, em Chihuahua. Sismo magnitude 4,8 LOC 51 km a oeste de Santa Rosalia, CHIH 18 de julho de 10:05 horas 7 minutos e 50 segundos LAT 27,73 LON menos 105,69 PF 15 km. Sismo magnitude 4,8 LOC 51 km a oeste de Santa Rosalia, CHIH 18 de julho de 10:05 horas 7 minutos e 50 segundos LAT 27,73 LON menos 105,69 PF 15 km pic.twitter.com/0filiopic38 Sismológico Nacional, arroba sismológico, July 10, 2018. Hasta é o momento no Rei Reporte de Afectações Ni Humanas Ni Materiais, sin embargo, las autoridades se mantêm em alerta ante possíveis réplicas que puedan sacudir ao estado. A onda do sismo presente em Chihuahua também se apresenta um movimento telúrico ao estado de Veracruz, segundo informou o Sismológico Nacional. Sismo magnitude 4,1 LOC 77 km a oeste de La Chaopas, ver 18 de julho de 10:03 horas 41 minutos e 23 segundos LAT 17,28 LON menos 94,40 PF 16 km. Sismo magnitude 4,1 LOC 77 km a oeste de La Chaopas, ver 18 de julho de 10:03 horas 41 minutos e 23 segundos LAT 17,28 LON menos 94,40 PF 16 km pic.twitter.com/gxb3ipa8t Sismológico Nacional, arroba sismológico, July 10, 2018. As autoridades recomendam a la población mantener-se informada em las páginas oficiales para evitar el pânico. Com informação de Sismológico Nacional Y Radio Fórmula, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.